Bom dia. Saudação especial em nome da nossa direção da FEPAEP no Paraná, Joel Adi, a toda a sua direção, a todos os dirigentes daqui desse estado importante da região sul e, por que não dizer, do país. Aristide, em seu nome, da CONTAG, né, a saudação especial da nossa federação, e ao senador Reis, em nome dele, a todas as lideranças políticas aqui presentes, o Elton também, o Heitor, enfim, pessoas que passaram por esse movimento, né, e deixaram um grande trabalho. E eu sou resultado de uma mistura que o Rio Grande do Sul e Santa Catarina fizeram com o Brasil. Filho de uma gaúcha, de Tenente Portela, com catarinense de São Miguel do Iguaçu, São Miguel do Oeste, colonizaram o Paraná, e o Paraná é reflexo de tudo que o sul do Brasil fez. Não só na agricultura, na organização, mas no sindicalismo. Então eu venho aqui dar o meu testemunho, prestigiar esse momento importante da história de vocês e dizer que nosso desejo é que essa gestão seja profícua, porque nós vamos caminhar junto. Sucesso, viva a agricultura familiar e viva a FETAG. Obrigado.